Sou a filha de Deus Pai, mãe de Deus Filho eu sou, de Deus Espírito sou esposa, para ser sua mãe aqui estou. Siga o exemplo de João, discípulo amado de Jesus. Ele fez de mim a sua mãe após o flagelo da cruz. Nada quero para mim mesma, toda honra e glória a Deus. Faça tudo o que disser Jesus, aconselho os filhos meus. Eis-me aqui, a Deus responda, como eu fiz em Nazaré. Sirva ao Senhor à sua vontade, diante da cruz esteja de pé. Peça a Jesus pelos mais pobres, não lhes falte pão nem vinho. Para quem confia em Deus, na vida nunca estará sozinho. A primeira Eva, mãe dos viventes, falhou e ao mundo trouxe morte. Eu, nova Eva, mãe dos cristãos, pedi a Jesus que lhes fizesse fortes. A cabeça da serpente eu pisei, sobre os meus pés eu tenho a lua. Caiu o dragão de sete cabeças, vitória de Cristo, minha e sua. Como eu, viva na santidade, seja humilde, ame a pobreza, guarde o silêncio, viva a castidade, conserve a união, a nobreza. Seja pessoa de constante oração, partilhando o que é, o que tem, sem apegos, livre para ir e vir, esparramando no mundo o bem. Terminada a sua vida na terra, vou lhe receber no céu com Jesus, junto aos anjos e santos todos, na glória de Deus, o amor reluz.